diferentes opiniões sobre a importância do 20 de janeiro e da preservação do legado de Cabral. Comigo no estúdio tenho o comandante Pedro Pires, antigo presidente da República, combatente da liberdade da pátria e presidente da Fundação Amílcar Cabral. Neste dia 20 de janeiro, dia dos heróis nacionais, também é o seu dia. Boa noite, muito obrigada por esta disponibilidade. Senhor comandante, tendo em conta tudo o que ouvimos até agora nas reportagens que antecederam esta conversa, como é que, na sua perspectiva, o legado de Cabral está a ser preservado? Até que ponto está a ser preservado em Cabo Verde? Obrigado por esta oportunidade de estar aqui. Nesse dia 20 de janeiro e 50 anos após o assassinato de Amílcar Cabral, para nós e para a Fundação Amílcar Cabral é de grande interesse. O legado de Amílcar Cabral, podemos falar de Cabo Verde ou de outros países, mas é qualquer coisa que nos ultrapassa. Nos ultrapassa e não se resume tão somente a debater ou a insistir. Mas o legado de Cabral, podemos ver, bom, o legado ético de Cabral, o legado teórico de Cabral, o legado político de Cabral. São várias vertentes. Há várias facetas. E podemos ver também em Cabo Verde e em África e no mundo. Porque a figura de Cabral, as suas ideias, o seu legado no geral, é discutido em muitas universidades, em quase, podia dizer, em todos os continentes. África, Europa, Estados Unidos da América. Se calhar muito mais lá fora do que cá dentro. É bem possível. É bem possível porque é uma questão de investigação. Para além de uma questão de investigação, significa que há mais investigadores que se interessam por Cabral, há mais historiadores que se interessam por Cabral. Mas voltando a Cabo Verde, o facto de haver todas essas opiniões, eu acho que é um bom sinal. É um sinal de interesse, de debate e é o sinal de que as ideias estão vivas e as pessoas estão interessadas em conhecer essas ideias. Uma coisa é, digamos, a história, a vida de Cabral, que é extremamente importante. Mas eu considero que um dos aspectos fundamentais de Amílcar Cabral, do seu legado, é o legado ético. Amílcar Cabral dedicou a sua vida à libertação da Guiné, de Cabo Verde e dos outros povos africanos. Ele dedicou intensamente esse objetivo, esse ideal e pôs tudo o que tinha, tudo o que tinha como recursos intelectuais, recursos morais, recursos espirituais e recursos materiais por essa causa. E acabou e veio a morrer por essa causa. A dedicação é completa, a dádiva pessoal é completa. E acha que toda esta dádiva está a ser valorizada atualmente? Ou ideologias políticas, como disse o Presidente da Assembleia Nacional da República, Presidente da Assembleia Nacional, numa das reportagens que passamos, ideologias políticas podem estar a interferir na preservação, na valorização deste legado de Cabral? Ou é uma figura que transcende? Transcende a tudo isso, mas vejamos, é normal
que haja debates, é normal que haja gente que discorda. Isso até é interessante porque obriga um esforço maior para a explicação do que se quer com o alcance daquilo que se propõe. Uhum. Não devemos ver nisso só o aspecto negativo, devemos ver nisso também o interesse, a procura de ter opinião, a procura de compreender, a procura de contribuir para que o legado seja valorizado. Eu entendo que nós temos, Cabo Verde tem todo o interesse de valorizar o legado de Cabral. Cabral transcende Cabo Verde e Cabo Verde ganha com a valorização de Cabral. Talvez Cabo Verde ganhe mais com a valorização de Cabral do que o contrário. Do que o contrário. A nós nos interessa, a nós nos interessa, como cabo-verdianos, como africanos, nos interessa ter essa referência. Da mesma forma que nos interessa ter uma referência Mandela. E nós irmos buscar no nosso continente, entre os nossos, as nossas referências. Pois. E Cabral é uma grande referência. E como é que a Fundação Amílcar Cabral tem estado a tentar perenizar esta memória de Cabral, não deixar que caia no esquecimento desde a sua criação, desde 84? Quais têm sido os grandes desafios da Fundação nesta missão? A Fundação Amílcar Cabral possui, tem todos os escritos de Cabral, do Centro de Documentação da Fundação, há todos os escritos de Cabral que nós conseguimos recuperar. Temos um projeto de recuperação dos demais escritos e demais declarações e posicionamentos de Amílcar Cabral, através da edição, através da recolha e através da colocação à disposição das pessoas, à disposição dos investigadores, o que temos sobre a figura, sobre a sua obra e sobre o seu pensamento. O mais importante é, o prioritário é ter toda essa documentação sobre Cabral e continuar a fazer mais recolho. A questão da difusão, está claro que a Fundação pode desempenhar um papel importante e tem desempenhado, mas terá que ter parceiros ou terá que ter instituições também que com ele coopera. Mas há um lado importante que é as pessoas também têm um papel. As pessoas têm um papel de se interessar. A Fundação por si só terá muitas dificuldades. Mas as pessoas, cada um de nós, podemos contribuir. E se coloca uma questão que são as instituições escolares. As instituições escolares se interessam ou não se interessam? Nós nos interessamos a libertação de Cabo Verde ou não? Porque por vezes ficamos com a ideia que pensamos que tudo está feito, não há nada que fazer mais. Não, eu acho que não. Há todo um trabalho, toda uma ação a ser desenvolvida para consolidar a independência, sim. Consolidar as nossas instituições, consolidar também os nossos ideais, aquilo que queremos, a ambição que temos para o nosso país e, ver o país como um país independente, um ator político nacional, um ator político internacional. Não existir só por existir, mas ter uma intervenção. Temos de ter essa ambição de ser um ator político internacional que possa trazer soluções ou que possa contribuir para resolver ou trazer o mínimo para a solução das grandes questões internacionais. Agora, no atual contexto em que estamos a viver, no contexto de crises, de secas, de guerras, acha que o termo herói nacional precisa ser reinventado para adaptar-se aos novos contextos ou
sem descurar, claro, tudo o que os nossos combatentes, sobretudo da liberdade da pátria, fizeram no passado para chegarmos ao ponto em que estamos. A ideia, o nosso Presidente da República disse hoje que, com muita razão, que o povo cabo-verdiano é um povo heróico. Há uns anos atrás, eu teria dito que nós somos todos heróis civis. Pois. O herói não é senão aquele que faz a guerra. Não é só aquele que faz a guerra. Há diversas formas de marcar a vida do nosso país. De modo, não precisamos de inventar mais heróis. Eu acho que não. Porque o cabo-verdiano em si é um resistente. Eu penso que o que temos feito durante a nossa história inspira-nos, dá-nos inspiração e força para continuar. Porque, se reparar, vamos ir ao desporto, que é uma coisa interessante. A seleção cabo-verdiana de handball está a competir no campeonato mundial. Poderá ter pensar alguém que um dia a seleção destas ilhas estaria a competir no campeonato mundial de handball? Pois. É o mesmo espírito dos nossos jogadores que competem no campeonato mundial de handball é que devemos ter, devemos ir buscar, eles também são exemplos, devemos ir buscar aí exemplos, inspiração, ambição, da mesma forma que temos outros desportistas, mas mais do que isso, temos fora cientistas cabo-verdianos. Há tempos esteve cá um cientista que trabalha nos Estados Unidos da América. São referências que quer dizer que podemos. Nós podemos. O empenho é outra coisa, a ambição é outra coisa, a dedicação é outra coisa. Temos de ter a ambição de ultrapassar tudo isso. Podemos. As dificuldades de hoje poderão ser ultrapassadas, mas está claro que não é, eu falei de pessoas, não é uma questão de uma ou duas pessoas, é uma questão de todos, da sociedade. Aí podemos colocar uma questão, é a seguinte: até onde a nossa escola ajuda a pensar como ultrapassar as nossas dificuldades, como ultrapassar o subdesenvolvimento, como ultrapassar os efeitos económicos das sacas e outros. Sim. E um elemento importante, eu acho, que é a educação. Hoje estive na Somada, estive a observar a mudança que há no aspecto das pessoas. Eu entendo que apostemos na educação, mas uma educação de qualidade, uma educação virada em grande parte para encontrar soluções para os desafios com que nós confrontamos. É a mesma coisa que pensar que agricultura para Cabo Verde. Pois. Que agricultura? Agricultura para Cabo Verde não é a mesma agricultura para Angola ou para Portugal. Pois. De modo é nós nos consciencializarmos da nossa especificidade e trabalhar para resolver os problemas, aproveitando aquilo que temos de bom. Sim. Como é que vê o facto da Associação dos Combatentes da Liberdade da Pátria ter sido retirado agora o subsídio de funcionamento? Isto denota alguma subvalorização dos nossos combatentes ou, na sua opinião? Eu não gostaria de entrar nessas polémicas. Eu tenho estado a fugir de polémicas. Há dois aspectos aí. Se o Estado de Cabo Verde tem o interesse de preservar a sua memória, preservar a memória da luta que fez para se libertar, eu acho que não é uma decisão acertada. Não é uma decisão acertada. O outro aspecto é que também nós, membros da associação, devemos fazer um esforço para empurrar
a associação para a frente. Então, há uma contribuição que deve ser nossa, mas há uma outra, qual é o dever do Estado em relação à sua memória? Acha que podemos viver sem essa memória? Eu acho que não. A questão da memória, a questão da história, são coisas extremamente importantes que devemos debater e analisar. Uhum. Porque, para mim, um povo sem história não existe. Pois. Um povo não história, obrigatoriamente, um povo tem de ter história. Da mesma forma que, obrigatoriamente, um povo tem de ter cultura própria. É o que dá forma à sua identidade e à sua especificidade. História, temos de ter história, porque a história dos outros não é a nossa história. A questão é essa. É nesse aspecto de reforçar a nossa identidade, reforçar a nossa autoestima, reforçar o nosso orgulho de ser cabo-verdianos, é nesse aspecto que acho que devemos dar atenção à nossa história recente e à história longínqua. Devemos dar atenção a esse aspecto. É fundamental que a gente dê atenção a isso. Também é importante que tenhamos símbolos próprios. Os símbolos dos outros não são nossos, porque traz-nos... como é que eu posso dizer? Traz outros valores, outras coisas. Nós devemos ter símbolos próprios, que é o que caracteriza e informa a nossa personalidade e a nossa identidade. Pois, uma última pergunta. O espólio da Micro Cabral, compilados e recuperados, que está no Fundação Mário Soares, a Fundação Amílcar Cabral, a FAC, tem alguma ambição de trazer para cá estes espólios ou o custo ultrapassa as suas capacidades financeiras? Não é uma questão de capacidade financeira, porque estou convencido se a Fundação se dirigisse ao Governo de Cabo Verde e dissesse ao Governo de Cabo Verde que está interessado em trazer para Cabo Verde o espólio da Amílcar Cabral, certamente teria o apoio do governo, do meu ponto de vista. A questão é mais política. A questão é política porque se coloca a questão de quem é o proprietário. Quem mais merecedor, o dono, o dono do espólio. Não quero ir muito nessa direção, porque os escritos foram produzidos durante a luta de libertação da Guiné, especialmente, e se coloca, os escritos estavam depositados na sede do PAIGC na Guiné. O que é que isso significa do ponto de vista político, do ponto de vista de direito? Mas também os escritos podem ser propriedade dos herdeiros de Amílcar Cabral, da sua família. Pois. Eu pessoalmente não quero entrar nessa polêmica, nessa luta. Gostaria que toda a solução para essa questão fosse consensual. E aí há três interessados. O primeiro interessado, eu acho que é a família da Amílcar Cabral. Eles é que são os herdeiros da Amílcar Cabral e devem ter uma palavra. Segundo interessado seria o PAIGC Guiné. Poderá ter alguma palavra. Terceiro interessado poderá ser o Estado da República da Guiné-Bissau. Pode ser interessado. Mas também a Fundação Amílcar Cabral poderá ter algum interesse e ter, digamos, algum direito adquirido.
Por que é direito adquirido? Porque quem tem trabalhado a problemática da conservação do espólio, dos escritos de Amílcar Cabral, tem sido a Fundação Amílcar Cabral, sediada na cidade da Praia. De modo, do meu ponto de vista, não sou jurista, mas adquiriu algum direito. É um direito adquirido por ter se ter dedicado a isso, ter protegido a obra. E atualmente deve ser a instituição que mais trabalha nesta preservação do legado do Cabral. É, sim, é. Eu acho que sim. E aí, de modo que não é fácil encontrar uma solução sem a gente chegar a um consenso, porque não vale a pena abrir crises, abrir desnecessário conflitos. Então vamos só para então terminar. Ficaria melhor lá a fim de evitar o conflito. Só para terminar, então vamos perspectivar como é que vai ser o centenário de Cabral no próximo ano. Já há um programa, já há uma comissão a organizar tudo. Nossa ideia é que não seja uma tarefa exclusiva da Fundação. Que seja uma tarefa do Estado de Cabo Verde. E já está a haver esta concertação neste sentido? Eu acho que sim, porque o governo já se pronunciou sobre isso, o nosso Presidente da República já se pronunciou sobre isso, de modo que seja algo que envolva principalmente o Estado de Cabo Verde. Essa ligação do Estado ao centenário é fundamental. Eu acho que todos nós ganharíamos, incluindo a Fundação, se nós conseguíssemos fazer uma grande celebração do centenário da Amílcar Cabral. Eu, na minha perspectiva, não é um programa, devemos organizar um grande colóquio ou simpósio internacional sobre Amílcar Cabral em setembro de 2024. Trazer os maiores especialistas de Amílcar Cabral ou das obras de Amílcar Cabral ou do seu pensamento à cidade da Praia. Fazer da cidade da Praia o centro. Do pensamento da Amílcar Cabral. Eu não podia utilizar a palavra o centro do cabralismo, mas não gosto. Não gosto porque eu acho que o próprio Amílcar não estaria de acordo. Mas trazer todas essas pessoas, esses especialistas, e realizar um grande simpósio internacional aqui, na cidade da Praia, seria uma realização extraordinária e teria um impacto internacional extraordinário, e o país ganhava em visibilidade e ganhava também em prestígio intelectual, científico e cultural, outro. Nós ganhávamos. E eu entendo que devemos orientar tudo, nós, as outras entidades, o governo de Cabo Verde, a Presidência da República, orientar-nos nessa direção, porque ganharemos muito. Mas nós não somos, eu sobretudo, eu não sou egoísta, eu gostaria que a Guiné, que os guineenses, que o Estado guineense pensasse nisso também. Um programa comum? Podia ser comum ou paralelo. Comum é mais difícil, mas podíamos fazer paralelo. Pois, e nós estaremos lá para cobrir com certeza e divulgar este centenário. Seria extraordinário. Muito obrigada, Sr. Comandante. Sei que está muito cansado e mesmo assim disponibilizou o seu tempo para falarmos um pouco neste Dia dos Heróis Nacionais. Muito obrigado e um bom domingo para si. Obrigado. Uma boa sexta-feira, não é domingo.